Joga o jogo, joga a vida roubada, joga 21, joga carambola, sinuca, bilha, joga pra espetar, pra matar, pra defesa. Olha a mesa, olha o quadro, olha firme no olhar do parceiro. Olha o taco, olha o roubo, confere o dinheiro. E não chia que um bom jogador joga o jogo. E não chia que um bom jogador joga o jogo. E não chia que um bom jogador joga o jogo. Joga o jogo. Joga a vida roubada, joga 21. Joga carambola, sinuca, bilha, joga pra espetar, pra matar, pra defesa. Olha a mesa. Olha o quadro, olha firme no olhar do parceiro. Olha o taco. Olha o roubo, confere o dinheiro. E não chia que um bom jogador joga o jogo. E não chia que um bom jogador joga o jogo. E não chia que um bom jogador joga o jogo. Joga o jogo. Só se for 21, não dá, não. Olá, parceirinho. Tá jogo ou tá parceiro? Hã? Estamos aí. Tudo bem. Vamos correr junto, malandro. Chamar você pra briga. Vamos? Aqui. Aqui no tapete verde. E pode escolher uma caçapa pra gente brigar. Nada, companheiro. Sou de paz. Olha aí. Olha aí. Tá todo mundo na boca de espera. Tudo lixo. Tudo lixo. Aqui só tem duro. Aqui só tem duro. Se defende, meu. Se defende, meu.
Qual é? Vou te machucar, hein? Vem. Mas dá pra comer. Cuidado. Vai ajudar mal. Vai levar o vai se dar mal. Não quero nem que vai tirar a noite, hein? Na cadeira! Cuidado, olha lá, pô, vamos parar com isso. Isso não dá futuro pra ninguém. Já pensou se chega algum tira por aí? Pô, vamos levar juízo. O que, que é o bunda mole? Qual é a tua? Ficas aí puxando o saco do teu patrão? Vai ver se eu tô lá na esquina, vai. Esse me esquece, vai. Eu tô aqui perdendo meu tempo, viu? E o pior é que o mistério aí de dentro disse que não quer mais bate-fundo aqui, moro? Vai só valendo, valendo 10. Burrinha, vamos? Que nada, companheiro. Tô duro. Que é isso? Isso aqui virou circo. Não tô dependendo desse joguinho pra viver. Você sabe muito bem que eu tenho meus negócios. Pois é. Se eu tivesse ficado em minha casa, eu ganhava muito mais. Isso aqui não dá nem pro cigarro. Mas, viu, mãe, eu queria mesmo conversar com a senhora, viu, porque... Não dá não, viu, eu já resolvi, eu vou mandar. Esse negócio de fábrica não dá. Quer dizer, vai trabalhar, fura greve, não sei o quê, leva pau. Quer dizer, não vai trabalhar, fica com os outros, leva pau do mesmo jeito, não dá. Tutu não tá aqui, eu sei que não tá. Tutu não tá aqui, então vou me mandar, pô. Você é que sabe, meu filho. Você é que sabe da sua vida. Sempre tirando o corpo fora. Pegar no batente que é bom, você não quer. Tem sempre que estourar tudo nas minhas costas. Tinha. Fica tinha. Quieta, Adélia. Tinha fica nada quieta. Que se meter com aqueles seus amigos. Tinha. Meu Deus. Ô, maninha, tu quer fazer o favor de calar essa boca? Vai te meter com tua vida, eu vai. Não vou calar a boca, não. Vai calar sim, porque eu vou me mandar. E sabe por que eu vou? Porque o Tutu não tá aqui, não, mano. O Tutu não tá aqui. O Tutu tá no fim da linha desse trem. É lá que tá. E é pra lá que eu vou. Eu vou ficar sentada aqui esperando. Sentada, coisa. Vou apodrecer aqui esperando esse Tutu que você vai buscar. Fica quieta, Adélia. Fica quieta. Mãe, eu prometo pra senhora, eu me mando e no fim do mês, todo fim do mês, eu juro, mãe. Eu trago dinheiro para a senhora. Todo fim do mês eu trago. Eu sei qual é o dinheiro que você vai trazer. É igualzinho o que você trouxe até agora, né? Mas o que é que tu tem de falar, mulher? O que é que tu tem de falar? Eu tenho que falar, porque eu tô cansada, meu. Eu vou me segurar teu marido. Tu vem agora falar de mim. Não isso não, hein? Eu vou te dizer porque eu não sei segurar mesmo. Porque eu não sabia botar dinheiro dentro de casa. Tu me respeita. Que largava tudo em minha casa. Tu me respeita. Para de me bater. Tu vai me respeitar. Tu me entende a verdade. Que mulher fale comigo, não. Tá me entendendo? Tu quer essa boca? E vamos logo com esse café. Só uma pergunta. Os meninos aqui jogam dinheiro? Não jogam? Muito bem. E vocês sabiam que isso aqui é um salão de jogo? De jogo de azares? Olha aí. Vocês não são de merda nenhuma, viu? O que é que essa curiola fica aqui de pé fazendo o quê? Punheta? Um chove não molha do capeta? Vocês... Caras, o negócio é o jogo da vida valendo uma nota. Ou será que não tem homem nessa espelunca? Vocês são tudo bichotes, sabe?
Tudo aqui é pichote. Por que é que não fica em casa debaixo da saia da mamãe? Hein? Cambada. Ô, Malagueta. Marcelinho velho. E daí? Tá jogo, parceiro velho? Hã? Como é que é, compadre? Tá jogo ou tá recreio, hein? A gente se junta. Tá os marmelo. Engana os trouxa. Estamos aí. É? Aqui é tudo taco firme. Perus é linha de frente. Eu sei mexer com as coloridas. Se o Bacanaço patronasse a gente fazia o tufo do dinheiro. É. A conversa está boa, velho, mas pepepé não interessa. E pepepé não interessa. Eu quero saber da grana, do tutu, moro? Tá todo mundo duro. Tá russo. Eu tô com fome. É um azar que parece que me persegue, não acaba nunca. Minha Nossa Senhora, puta que pariu, viu? Mas onde é que andam os trouxa, os coió sem só? É. Esse salão não tem jogo? Uma boa não aparece. Demora, demora, não vem. Agora, azar parece que vem um atrás do outro, parece uma coisa que vem mesmo a cavalo, sabe? Ainda agora, fui pôr a mão numa maçã lá no mercado pra mim, quase que eles me pegam com a mão na coisa. Tá assim, de tiro acampanando eu. Quero saber dos trouxa. Vai ver que eles andam por aí noivando, namorando ou até dando boa vida para as mulheres.
É isso aí, compadre. É. É. Tá russo. É isso aí. Vou empenhar o povo. Como aqui a gente faz a festa, senhor? É isso aí, bacanaço. Assim é que se fala. Vamos espetar esses trouxa. Vamos. Tá falado, senhor. Vamos. Tá esperando o quê? Vambora, senhor. Começa. Vamos embora. Olha aí, ô. Vamos jogar logo. Vamos nessa. Vambora. Vamos. Durão, quebra essa aí pra mim. Olha o que vocês vão aprontar por aí, hein? Esquece. Pai, eu já tive e já morreu, tá? Ô, compadre, tira o chapéu de uma loirinha aí pra mim. Todo mundo já casou? Estamos aí. Tá casado. Tô a jogo, companheiros. Como é que é? Como? Tá na mão pra mim? Posso entrar? Ó, vamos fazer uma coisa. Entre esse cara aí e entro eu. Pra melhorar um pouquinho esse jogo, né? Jogo é bom quando o bolo é grande. Pra dinheiro miúdo a gente nem liga, né? Faz aí, velho fedido cara de pau. Aqui, ó. Você tá correndo na faixa pesada, moço. Tudo aqui é passageiro. Não é expediente pra gente que se preze. Gente moça, namora, noiva e casa. Esse aqui é o caminho certo. Esse aqui não, é o fim. Ou o começo do fim. Vem cá, vem. Isso, senta aqui. Senta aqui, vem. Mas que foi, poxa? Devolvendo o retrato? Eu não vou tirar a carteira, poxa. Que é isso? Ah, vai, deixa de bobagem, vai. Não, não, guarda isso aí. Mas o que foi, poxa? Fala comigo, fala. Acabou. Que acabou, acabou. O importante é nós dois ficar juntos, poxa. Mas acabou por quê? Mas que acabou, mas nem começou. Acabou. Mas você sabe que eu não posso. Eu não posso. O que é que você está querendo? O que é que você quer ir morar num puxadinho lá no fundo, é isso? Nunca nessa porcaria aqui.
Nunca nesse lugar. Não vou ficar aí comendo cimento até o fim da vida. É isso que você quer? Virar estátua. Estátua de cimento eu vou virar. Não é, olha, eu sei que eu posso. Você precisa ter confiança em mim, pô. Eu posso. Eu saindo daqui, eu consigo, poxa. Mas você quer que eu fique berrando nos trilhos? Você quer que eu fique fazendo o que é político agora? Que eu fique na frente do pessoal dizendo vamos lá, que nós vamos conseguir. Eu acho que nós não vamos. E não vamos conseguir, pô. Com meu taco eu posso conseguir, eu sei, eu posso conseguir, pô. Vocês viram o Calói? Mas o Pinta jogava, meu, que jogava. Era um taco. Um relógio. Atirador mesmo. Pim, pim, pim. Mas esse joguinho aqui é empesteado. Mas aí o Calói começou a se meter com esse negócio de mulher. Foi indo, foi indo, foi indo, trupicando, trupicando, trupicando. Começou a tremer na hora da tacada. Vê? É isso aí. Vê que merda. Quando deu fé, parecia um galo cego que perdeu o tino. Uma vez, perdeu 500 contos no carnaval. É? Aí ficou meio... Hoje o bicho está lá no Juquiri. Habitante daqui é futuro residente do presídio. Ou do hospício. A maior malandragem, malandros, é honesta. Bom, como é que é aí? Tem jogo aí, é, coro? Entra, velho. Entra, velho, cara de pau. Tem bola pra mim, comandante? Tem. Entra, velho. Você e o moço. Sem pau pro cabeça. Bom, o meu tá casado aí, ó. Me deixaste sim, a cerimônia não será favorito por amante. Dois na mão, três na dois. Ô comandante, me vem aí um pão, cachaça e pimenta. Quer me matar de fome, desgraçado? Morre um aí no meio. Peraí, a vez é minha. Não, é a minha vez de jogar. Então, morre um aí no meio. Isso aqui não é circo. Mas... Presta atenção e não perturba. Mas é minha vez de jogar. Não vem encarnar que não tem. Tá certo. Tá certo, comandante. Não precisa se alterar, tudo sob controle. Jogo bom, companheiro. Quer botar algum por fora? Não, só trato dos meus negócios. Você viu o novo passo de dança que eu aprendi? Hã? Olha, Benzinho. Olha, vai. Que passo de dança? Tô cheio de bronca. Mas que passo de dança? O que que meu boneco tem? Ah, meu Deus do céu. Meu boneco tá triste, tá? Teu boneco vai dar o pinote, morou? E é pra já. Ah, meu nego, não faz joguinho morfético. É.
Tira essa bola aí da frente. Mas será? Peraí, deixa eu dar uma paulada. Mas será? Saúde. Sério. Joga essa bola, velho. Já vai, já vai. Não fica fazendo hora. Já vai, tô caprichando, o dinheiro é meu, né? Olha o relógio. É fácil esse jogo, pra quem conhece, né? Como é que é o coroa? Sou mais o garoto. Já casei. Vocês viram? Que dublê. Ganha aqui quem tem mais sorte. Também é um largo. Quem enchia a panela de pressão. Essa rodada está fechada. Quem quiser que se aplaude, viu? Não, companheiro, olha, aqui eu não fico, não. Aqui eu não fico, não. Eu fui me mandar. Quer dizer que essa que é a tua, né? Na hora tem que juntar, você vai se mandar. Mas que juntar? Juntar o quê? Juntar com galho, alhau, o que que é? Fica aqui fazendo o quê, rapaz? Comendo pó! Não, obrigado, não fumo. Ah. Aqui no meio. Joguinho cavernoso. Inspirado. Não é nada, não. Tenha sorte. Avisar que nessa roda não tem otário, não, viu? Eu não sou trouxa. Nessa canoa eu não viajo. E tá muito amarrado o seu jogo, seu velho sujo, nojento, cara de pau. Bote fé no que digo. Se pega uma merada nesse jogo, arruma cadeia pra dois safados. E olha aqui, lugar de ladrão sem mortão onde é. Mas escuta uma coisa, a bola tava difícil, muito longe. Difícil. Eu tô com a vista turva, cansada. Difícil na boca daquele jeito? Tava difícil. Pra mim, tava difícil. Não posso errar uma bolinha? O que que você quer? Me tirar do jogo? Você mesmo não disse que ele tava com sorte? Abriu. Abriu pra cima de mim. Abriu o rabo, né? Não, mas se você quiser, eu saio do jogo. Eu sou de paz.
Pra mim, eu não sou daqui. Eu sou do mundo. Pronto, eu saio do jogo. Pode ficar com o meu dinheiro. Não posso errar uma bolinha? Que eu sou? Um carne frita, um carne assada? Que merda de carne sou eu? Eu vou mostrar. Oh. Eu vou mostrar a carne pra você. Eu mostro o mundo onde é. Na boca. Pendurada na boca. Que há, Lima? Só tá dando garoto nessa parada? Não, deixa isso pra lá. Jogo é julgado, meu velho. Calhou. O garoto é um atirador. E tá com a mala da sorte? É, não sei não, Zé. Garoto emboca, emboca tudo, manda tudo pras cabeças, compadre. Tá inspirado, é inspiração. Olha, me diz uma coisa, não tem dia que você emboca tudo? Tem dia que você emboca nada, compadre. Jogo é julgado, meu velho. Ah, eu sei lá. Acontece o seguinte, que se daqui a pouco o garoto tropica, vai ficar torto, tortinho. Vai ficar duro. Jogo é isso, compadre. É... Toma lá da cá. Isso é, isso é. Então. Como é, pessoal? Tem jogo ou não tem? Tô cansado de papo. Esse jogo é jogado, falado, qual é? Como é? Continua? E vocês, o que é que dizem? Vamos continuar? Mas é claro que continua, malandro. Até eu tô com vontade de entrar nessa para brincar um pouquinho só. É, tá bem. Toca o bonde. Jogo é jogado. Bola na mesa. Tira a bola desse cara de pau. Tira não. Eu tiro. Pra mim não faço questão. Eu jogo esse jogo é por esporte. Tá bom? Mas que... Que atraso de vida, pô. Pode rebolar, companheiro. Vou comer esse jogo. Aqui só tem um ganhador. Quero ver. Que é o Degas aqui. Parou? Parei. Parei de estalo. Mas vocês não pedem por esperar. Eu tô na cola de vocês. Na virada dos ponteiros, vocês podem se dar mal. Ah. Eu sou inspetor aposentado, mas não tô morto, não. Aqui fora pode estar cheio de trouxa. Mas os presídios estão cheios de sabido igual a vocês. Aquela bola pendurada na boca da caçapa tá atravessada aqui na minha garganta. Eu tô na cola de vocês, sacanas. Eu vou mijar. Saúde. Foi um prazer conhecê-los. Com licença. Eu vou descer. Tenha bondade. Tenha bondade. Tenha bondade. Obrigado. Será que eu deixei a minha carteira em casa? Roubaram a minha carteira! A minha carteira! Pega o ladrão! Roubaram a minha carteira! Roubaram a minha carteira! Para o ouro! Calma, calma, calma! Roubaram a carteira! Faça o seu procura! Volta pra delegacia! Volta pra delegacia! Eu vou roubar! Eu faço questão! Faço questão! Vamos lá! Obrigado, eu vou roubar a minha carteira! Vem logo. Vai, compadre. Vamos se mandando, vamos. Vamos em frente. Ora. Que grilo é esse, compadre? Oh. O cara se escamou. Podíamos ter defendido umas 5 milhas nessa. Aquele joguinho de tão fácil era um mingau. Mingau uma ova. Aquilo era um doce de coco fresquinho, chegado da Bahia, fresquinho, fresquinho. Mas tu é que vacilou, Malagueta. Tu que marcou a toca naquela bola, compadre. Podia ser melhor, mas o que você vai fazer? Mas também não pode esquecer que cada um de nós está com uma grelha em cima, moro? Negocinho, de noite é uma criança, vamos meter bronca e partir para outra, tá? Não é, Perus? Olha aí, compadre, mete bronca aí, tá? O negócio é esse, moro? Vamos partir para outra. Vamos partir para outra.
Ó, o Tutu aqui, vamos dividir. Deixa eu ver essa grana aqui. 500, 600, 700. Tu leva essa duquesa. Aí. E 200. Tu leva mais esse duque. Vamos. Bebe aí. Não quero. Como é que não quer? Tô mandando você beber. Bebe. Não quero mais, não. Eu não tô acostumada. Ah, deixa de dar lulé e bebe essa droga aí. O negócio é seus cornos, minha nega. Pra comemorar. Adeus, a mixaria. Aquela baixada fedorenta. Aquela estrapalhada. Ano novo, vida nova, minha nega. Aqui, nessa pauliceia, o teu bacanaço vai estraçalhar. Bebe, tô mandando você beber. Bebe. Então, agora vou te levar pra casa. Vou te botar um vestidinho lindo neste corpinho que papai do céu lhe deu. Botar umas pinturinhas neste rosto lindo. E vou te encher de mimo, minha broaca. Com muito amor. Muito amor. Meu jovem, pode abrir uma Antarticazinha gelada. Para dar um refresco na alma. Ô, Chapinha, para mim vem uma média. Mas bem quente, viu? Ô, Costeleta! Costeleta, como é que tá essa cabeça de peixe? É, 5 cruzeiros, patrão. É Corvina ou Curimatá? Curimatá. A sardinha, como é que tá? 3, 4, 5. Depende do tamanho da sardinha. Me dá um pedaço de sardinha. Sardinha? É. Mas aquela mais gordinha que tá lá embaixo. Essa não, aqui. A outra. Essa. A outra que tá embaixo. Qual que é embaixo. Essa? Essa daí. Essa daí, tá bom. Tá bom. O que mais? Vai querer alguma coisa? Não. Tunica! Tunica! Que é? Vem cá, eu trouxe. Trouxe! Tuniquinha. Sim, sim. Tuniquinha. Que bom. Cuidado. Vai. Vem pra lá. Tuniquinha. Sim. Olha que maravilha. Ah. A pinga. A pinga? Uma. Peguei uns otários aí, acertei um joguinho, arranquei o couro dos otários. Agora com o couro deles vou fazer uma feijoada pra nós. E como fez isso você? Como que eu fiz? No escondido, no quieto, no quietinho. Peguei uns 30 deslumbrados num joguinho aí, escondi uma bola que até agora estão procurando, depois que eu escondi minha bola. Vai, bebe, dá um pouquinho pro santo. Tá boa?
Tá boa, tá? Boa. Oh. Olha lá. O diabo daquele velho filha da puta já tá na janela. Ah, não fala essas coisas, deixa ele sossegado. Bom esse rabo. É macio. Essa linguiça me parece um pouco podre. Não, mas fervendo. Mas cheira, cheira. Não, tá boa. Ficou no lixo. É bonito. Que bonito. O charque. É gostoso isso aí? Vai me fazer gostoso com limão, alho, cebola. A carne. Calma, como você é nervoso. Tô com fome. Vai me fazer uma feijoada, vai. Vou fazer uma linda feijoada pra você. Daquela que você sabe fazer, com bastante pimenta. Nega, nega, minha. Quer? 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 Para conquistar a liberdade daquele povo. Tarzan e as Olimpíadas, neste bom domingo. Se mandar, malandro, a hora é essa. Dois, né? Dois e cinco. Acorda aí, coroa. Vamos conferir essa barra, vamos. Simbora. Você viu que você me mijou na cama esta noite? É. Tô com o corrimento outra vez. Mas que corrimento. Você devia ir no DNPS, como se chama? Eu vou, sei lá como é que chama. Qualquer hora eu vou quando tiver tempo. É. Escuta uma coisa, me corta os meus dois pés que está me rasgando os lençóis. Essa aqui não vou cortar, essa tá aqui, que é pra te fazer cosquinha nesse rabo gostoso. Claro. Tá gostosinha, nega, gostosinha. Ei, me vê jogando sinuca hoje, viu? Tu ia morrer de orgulho do teu malagueta. É. Pelo amor de Deus. Meti cada bola, minha nega. É. Mas os otários ficaram tudo de queixo caído. Quase matei os otários. É. A última partida que eu joguei era umas 6:30, 7:30, mais 8 horas da manhã. Me tira essa merda da boca. Não sei pra que foi essa merda pedida a você. É. 7:30, 8 horas da manhã, que eu joguei a última partida. A última bola fiquei eu com o nego Aço, eu e ele. Eu tinha o Aço, ele tinha a bola séria. Os dois? É. Aí ele me pediu salva, pediu arrego. Conhece a minha munheca, né? Sim. Eu falei, salva o cacete, vamos pra cabeça. O que é meu, o que é teu, é teu. E tinha uma nota preta, né? Aí a bola dele ficou colada na tabela lá embaixo e a minha ficou aqui em cima, colada na tabela também. Mas dei de tal maneira, com efeito tanto de fianco na bola, na esquerda da bola dele, ela ricocheteou, pegou nessa tabela aqui, voltou nessa tabela aqui com força violenta e vinha. Mas ela pegou um efeito de tal maneira, no meio dessa mesa, os otários pensando que ela ia cair aqui, que ela veio, fodido de Deus, que deu uma empurradinha. Ela veio, rodou pra cá. Não, charuto. Caiu aqui embaixo, nega. Onde é que tava as bufunfas? Devagarinho. Poff! Essa foi uma partida boa pra mim, me rendeu quase 3 milhões. Graças, quase 3 graças, milhões. São Jorge, graças, é? Com esse dinheiro eu preciso dar uma pintada na casa? Com esse não. Com esse comprei a feijoada. Vamos gastar um pouquinho, se divertir um pouco. Com esse, mas agora vai melhorar tudo pra mim. Tenho certeza. Se Deus quiser e a polícia deixar. Se quiser. Você tem um jogo bom pra Vila Hamburguesa amanhã. Tem uns amigos meus. Vamos fazer uma vida boa lá. Se acertar essa, eu vou, sabe, nega? Eu vou mandar cair todo o barraco. Todinho por dentro.
Mandar fazer batente nessas portas que tá cheio de ladrão nessa merda aí. Mandar fazer batente, trancar a porta. E depois eu vou colocar uma telha daquelas telhas que tem um do ladinho, gostosinha. Não. Quando a chuva, cai barulhinho assim, pau. Pra dormir, eu com a minha nega, gostoso. E eu com ela. Se Deus quiser, e São Jorge deixar. Deixa, sim. Mas... esse aí tá do meu lado. Que malandragem. O que deu? De porrada. Aí depois isso chegou aí, o marido, já tive que dar no pé, mas eu quero. Tu lembra da nega Cadillac? Cadillac? É isso? Olha, fechou a cara da outra aí. Mas que nega Cadillac é essa que tá falando aí? Ah, que andava com teu homem, pô. Oh, respeito, rapaz, é bom, não custa. Ela que fosse chibaco, diabo. Olha, meu, você ainda vai levar muita porrada na vida se quiser ser um virador, coió de mola. O que é, rapaz? Tô perdendo o que é meu. Companheiros, antes da gente discutir os problemas que estão na pauta, eu tenho uma comunicação a fazer. É uma proposta do nosso velho companheiro Atílio, que está aqui presente. Ele me procurou hoje de manhã e me disse que tem uma solução para o nosso caso. Me pediu 20 cruzeiros e me disse que com esse dinheiro resolve a nossa situação. Eu fiquei imaginando cá comigo o que é que o Atílio pode fazer hoje em dia com 20 cruzeiros. Bom, comprar comida não vai dar para todo mundo. Arranjar um advogado, nós já temos um bom advogado. Aí ele me disse, João, eu já estou velho, não tenho mais nada para esperar da vida. O que tinha que ser já foi. Você me arranja esses 20 cruzeiros, eu compro um revólver, mato o mau patrão e acabo com a greve. O que é que vocês acham disso? Muito bem, companheiros. A proposta está colocada e, pelo jeito de vocês, já está votada. Amigo Atílio, desse jeito você acaba com a greve. Mas não é desse jeito que nós vamos vencer a greve.
Ei, malandro, aqui não tá dando pra entender, não. Carne frita, arroz, cara. Tá ruim, viu? O negócio é de ir pra outra bancada, falou? Arrumar o nosso lar, morou? Pinote, vamos. Só esse pedacinho. Prova. Abre a boca, abre a boca, abre, abre. Ai. Tá gostoso? Sim. Não, muita couve. Não gosto, né? Vá. Agora me abre a boca. Mas me abre. Mas me põe tudo dentro. Isso aí. Tá gostoso? Mas como você é porco? Nem que esse paio tá lindo. Maravilhoso. Olha a cor dele. Mas que linda de boa. Boa mesmo. Olha essa carne seca, que delícia. Maravilhosa. Tá maravilhosa essa feijoada. Boa, né? Boa mesmo. Me atrapalhou um pouco. São as covas. Dá um pedacinho dessa feijoada. Não, não, arroz não quero. Só quero um pedacinho dessa feijoada só. Bonita também essa. Carne seca. Vê essa também. Vê. Vê. Um pouquinho dessa couve. Estou um pouco cansada já. Me abre a cachaça. Já me cansei, sabe? Me abre isso. Tá gostosa? Boa. Combine, não quero mais, estou cheia já. Amizade. É. Seu Joaquim, bota uma cervejinha aqui pros compadrezinhos, pros amigos, vai. Vamos embora, malandro. Olha. Vamos embora. Nada disso. A cerveja fica pra depois. Vambora. Como é que vocês vão dar uma dessa comigo, rapaz? Olha. Vamos nessa, Peruz. Vamos pro jogo que trabalha roubo. Tamo aí. Como é que é, coroa? Vamos deixar de moleza, senhor. É, vem subir a escada com meus calos, vem. Não.
Vem cá, moleque. Ô, moleque, vem cá. O jeito em cara. Ô, moleque, vem cá. Já pagou imposto, é? Hoje é sábado. Você é bom de taco, que eu sei. Tem muito parceiro bom na cidade hoje. Ou não tem? Que é? Perdeu a língua, é? Mas eu te vi rindo agora há pouco. Olha aqui, ô garoto. Eu já te vi em 5 bocadas diferentes. E até agora você não pagou imposto. Você está querendo me enganar? Olha aqui, ô garoto. Você está querendo arrumar um esbregue comigo. Olha aqui, seu vagabundo. Eu já lhe dei muita colher de chá. Cadê o Tutu, moleque? Tenho ou não tenho razão? Cadê o Tutu, moleque? Tá achando essa tua blusa de couro muito cara. Meu moleque. A gente devia sangrar esse safado. Meu moleque. Toma tua linha, moleque. Cadê o Tutu? Faz a minha vontade, moleque. Faz a minha vontade. Cadelo! Tutu, moleque. Cadê o Tutu, moleque? Eu quero o Tutu, moleque. O Tutu. O Tutu, moleque. O qual Tutu. É, chefe? Qual é? O menino é gente nossa. A gente podia conversar. Claro. Claro. De boas falas é que eu gosto, bacana. Você é meu, bacana. Tô sabendo. Olha aí, vamos se mandando vocês dois aí, que eu tenho um assunto a tratar aqui com o destino. Vamos tomar um conhaque aí. Falta 2 conhaques aí que o moço aqui paga. Com prazer. Seu pedido é uma ordem, chefe? Um brinde. Que tem. Até, meu camarada. Até. A gente fica até coisa, meus. Aquilo nem é cinismo, aquilo é cinidez. É. Tô sabendo. Sabe, Perucho, a bronca não foi aquela transação da grana, moro? O grilo mesmo foi aquele pisão no pé, sacou? Deixa pra lá. Mas a gente ainda vai a fora, velho.
Pode crer. Esse mundo é muito pequeno. Ele dá muitas voltas. Tenteia, velho. Tenteia. Um dia ainda voa fora. Deixa estar. Um dia ainda voa fora. É isso aí. Forra. Eu ainda vou botar uma pra frente. E não vou deixar barato também, morou? E não vamos afundar nessa. Vamos, cambada! Acabou-se o que era doce, vamos! Queria topar com esse cara no escuro de uma quebrada. Safado. Solento! Puzzolento! Vocês estão dando uma sorte tremenda. Escaparam por uma asa de barata. A polícia esteve aqui e arrancou de sopetão 5 vagabundos. É, hein? Mas, ui. Mas tá certo, o lugar de vagabundo é na cadeia mesmo. O que é que nós temos a ver com vagabundo, né? Vagabundo tem que ser preso. Tanto mesmo que eu não gosto, que lugar que vagabundo frequenta, eu não frequento. Vou embora. Vamos embora. Puzzolento! Puzzolento! Ô, oh, Puzzolento! Puzzolento! Lazzaroni! Mas não dá, hein? Mas não dá, não dá. Encher a cabeça do infeliz com um apelido desse não dá. Será que esse cachorro aí não tem paz, pô? Mas xingando dessa maneira, tu merecia uma lição, rapaz! É, nada disso. Vamos deixar desse negócio de conversa fora, sem muitas onzeiras. Nós estamos a fim de jogo, não estamos? O negócio é jogo, senhor. O negócio é jogo. É minha gambá. Derruba! Pelo amor de Deus! Mas que é isso? Por que vocês vão derrubar meu barraco? Por quê? Eu vou derrubar seu barraco. Por que você não vai derrubar o barraco dos bacanas? Eu vai lá! Derrubar o barraco. Ei, eu estou cumprindo ordem! Cumprindo ordem o quê? Espera aí que eu vou te dar mais uma coisa. Derrube tudo. Pega essa guia, aqui eu tô benta. Não me perde essa guia, pelo amor de Deus. Ajuda cá que eu vou. Quebra aquela porta lá em cima. Quero ver tudo no chão. Vamos, rápido. Vai escorchar no seco, vai no seco. Aqui na minha casa, tudo molhado. Mais rápido. Espera, nego, deixa eu salvar uma coisa, nego, pedido. Espera aí. Espera, deixa eu salvar uma coisa. Ah, nego, que quebra mais. Pega as panelas, pega! Me ajuda! Quebre tudo! Vai, vai! Não gosto de comer tanto essa hora da manhã que me perturba a digestão. Né? Você gosta? Não perturba? Quatro eu tenho horas. Digestão delicada. Já está amanhecendo, mora? É, 4 horas. Estou até me lembrando do bobo.
Tive que empenhar para botar vocês no jogo, para ver se melhorava um pouco a situação de vocês, ouviu? Tirar você daquela sarjeta, você me faz aquele vacilo. Eu? Isso é a coisa que se faça, e numa bola daquela? Falando, qual é? E agora, quer dizer, a grana tá curta. A gente tem que batalhar pro jogo, moro? Como é que a gente vai ficar? Eu sou guerreiro, vou até o fim. E não tem esse negócio de boquinha, dor de dente aqui, de viver em Ferreira, não, hein? Porra, bem vendo. Não, hein? Vamos é pro jogo. Ô, bacanaço, se você soubesse como você enche o meu saco, vou falar devagar, ver se você entende. Aquela bola não fui eu que vacilei. Tá certo que eu não enfeitei o pavão como devia enfeitar. Tá certo, concordo. Mas o Perus foi uma besta. Ele deixou aquela bola que não precisava nem jogar pra ela cair. Se eu soprasse aquela bola, ela já caía na caçapa. O que você queria que eu fizesse? Cometesse a bola dele? Fiz muito de botar ela pros cantos ainda. Foi ele. Qual é, rapaz? Tá certo, facilitei. Foi, mas aquela bola eu matava, mas é claro que eu matava. Posto pro atirador. Agora fui desbaratinar o jogo. Pra quê? Pra me soltar na outra. Agora aquela caçapa chupadeira, descaída, danou. Bobiei, daí. Agora quem ganhou o jogo fui eu, né? Aí, malandro. O negócio é o seguinte, a grana tá mexendo. Já são 4 horas da matina e eu não tô vendo o jeito da gente arrumar outra não, malandro. Eu acho que só tem um jeito, da gente caminhar para Pinheiros. Nossa, é essa, vai. Quase dia, mas como tá mandar? Temos que batalhar, tentar. Mas Pinheiros, uma hora dessa tá fechada, bacanaço. O que é que tem em Pinheiros? Tem o Elísio, tem o Netuno... Tem o Lago da Paz, a turma do Joque, mas tá tudo fechado. A gente pode forçar a barra. Pra mim serve. Eu mando umas cachaças pra Cuca e serve. Pra mim serve. Tem que tentar, compadre. Depois gasto dinheiro, como é que a gente vai ficar? Nós estamos abonados. Mas tu tá debaixo da porta. Tá bom, tá certo. Tá mal. Pinheiros. Hein? Pinheiros. Vamos? Pinheiro, vamos caminhar nessa? Vamos. Vamos? Pega a conta. Garçom, traz a conta. Vê aí a minha despesa, como é que está. Ué, você não morreu, é? Qual é, rapaz? Vê lá se eu faço parte da tua família. Uma tragédia em cada rosto refletido. São dois corpos pelas ruas apagadas. Oi? Tuas coisas estão lá embaixo. Até depois. Tua cadela. Sua chibadeira desgraçada. Eu ainda vou te botar na linha, sua vaca de cocheira. Não vem que não tem. O sinal tá fechado. Pois eu vou te ensinar como é que se respeita o teu macho. Pilantra! Papagaia enfeitada! Não vem que não tem! Tu já era, malandro! E não grita comigo não, viu? E vai tirando essa roupinha! E vai tirando essa roupinha que eu tô com pressa! Olha! Calma! Seu filho da... Filho da puta! Ai! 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 Ah, merda! Já vi que ficou... Tipo, na base da porrada. Ai! Calma! Ai! Meu macho! Ai, ai, me bate! Que saudade! Ninguém. Mas não falei. Oi? Bacanaço é duro aguentar ele com o saco cheio, tá vendo? Preferia ter ficado em casa. Mas como é que é, malandro? É de ninguém. Vamos brincar? Sim.
Ou é tomar o dinheiro de vocês dois? Ah, tá bom, malandro. Passou a noite inteira sem tomar o dinheiro de ninguém. Agora, no fim da noite, tinha que ficar contra mim. Logo, o meu dinheiro que você vai tomar? Descaiu. Sabe quando você vai tomar o meu dinheiro? Nunca. Eu não tenho. É mais fácil eu tomar o teu. Eu preciso, tá? Valeu. Vou tomar a grana de vocês. Eu não tenho mulher pra me sustentar, sabe? Perões, cai dentro. Vem cá, Pires. Vem. Trouxa. Vou malhar vocês pela sorte desse jogo. Deseja alguma coisa? Um Passat amarelinho canário. Aí, malandro, vamos pro jogo, moro? O negócio é aqui. É. E não bota fé em nenhum de vocês, tá? Ah, é. Eu sou mais eu, tá bom? Vamos lá? Joga qualquer jogo. Não, se me desse uma vantagemzinha, era até capaz de topar um joguinho. Uma vantagem pequenininha, topava um joguinho, digamos, de... vida. Que, rapaz, jogo de vida em três é mancada, rapaz. Melhor o 21. Eu sou mais uma terceirada. Bom, jogo de sinuca passatempo é pra trouxa. Me vê aí um suco de laranja, Emanuel. Ô, Mala, esse espirrinho de gente é um otário oferecido. Vamos malhar esse trouxa? Positivo. Olá, parceirinho. Olá. Tá jogo ou tá passeio? Depende do entendimento. Quer fazer uma partidinha ali com um amigo, hein? Pode ser. Duazinhas de 250 para começar. Vamos lá, parceiro. Vamos lá, então. A saída é sua. Devagar, companheiro. Vão primeiro acertar a situação aqui. Muito prazer conhecê-lo, hein? Prazer é meu. Só jogo esse jogo sem estia. E daí, companheiro? Se perder, não quero. Se ganhar, problema seu. Certo? Tá, tá legal. Isso aí é pra ser velho. Isso aqui é jogo de homem. Não é jogo de espetado. A gente tá sabendo disso, compadre. Vale 500? Feito. Feito. Tá falado. Dá-lhe, velho. Inspirado hoje, hein? É. Vai em frente. Simbora. Voando, companheiro.
vinho bom. Dano. Vale mil? Mil? Na verdinha? Na três. Na três. Mas é claro, natural. Olha aí. Quem tá na chuva é pra se molhar, malandro. Casadinho dorme junto. Oh. Vai lá, mala. É isso aí, malandro. Vamos nessa. Três no canto. Epa. Ai, ai. Bola cinco no meio. Sai. Sai, cadela. E vamos nós. E vamos nós. Ai. Quatro lá. Tá lá. Vacilei. Bola cinco. Sete. Sete no canto. Vai rindo, vai. Tá russo, bacanaço. Esse jogo é muito ruim pra mim. Já perdi o meu, já perdi o seu. Vamos parar enquanto tô perdendo pouco. Nada disso, velho fujão. Mas é um jogo ruim pra mim. O castigo à glória. Vai à luta, malandro. Oi, Perus. Vamos ver essa grana aí, vai. Vamos ver se tu que tá em cima, malandro. Mas qual é? Pra que isso? Tem continuação, vai. Não tem essa de se amarrar. Tá na mão, vai. Alô. Deixa pra lá, Betinho. A meninada é gente boa. Fica quieto que você leva o seu. Quatro aqui. Como furra. Não adianta chorar. Aguenta. Deixa, pera, malandro. O meu bobo, malandro. Cinco no meio.
chate no canto. Sete ainda. Seis no meio. Malagueta, Pirus e Bacanaço passaram por aqui agorinha mesmo. Duros. Durinhos. Pedindo três cafés fiados. Trouxas. Trouxas. Trouxas! Batendo pelas tabelas, meu jogo é elas por elas. Não quero e nem dou partido. Numa jogada infeliz, resvalo o tempo vivido. Que nem um taco sem giz. E em cada bola tentada, existe além da tacada, a fama do jogador. No lance alguém se suicida, e a marca de uma ferida não sai com apagador. A partida está fechada, a aposta deu em nada. E o que fazer desse cansaço? Carregar nossa cruz. Feito menino perus. Cair na sarjeta, que nem Malagueta. Ou virar bagaço, igual Bacanaço. Carregar nossa cruz. Feito menino perus. Cair na sarjeta, que nem Malagueta. Ou virar bagaço, igual Bacanaço. Thank you.